Então, migs, se vocês gostaram, deixe seu likezinho, tá bom? Se inscreve no canal. Não deixa de curtir esse vídeo, por favor, gente, que é pra gente expandir. Compartilha esse vídeo para poder muitas meninas, ou então meninos que não tá com vontade de fazer a faxina hoje, faxinar, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Me segue lá no Instagram, arroba canal Tayana Alves. E ó, beijo, migs!